tudo pronto para mais um dia de praia. Agora vai ser Candeias em Jaboatão dos Guararapes. Sucesso da praia, que todo mundo come caranguejo. E essa é a barraca do Amaro, Aline. Olá, prazer. Amaro, Amaro. Oi. Uma olhadinha aqui, você vai ficar famoso. Ô, meu amigo. E aí, Amaro, tudo bom? Tudo bom? Tá quanto tempo aqui? 30 anos. Que felicidade, só fazendo a alegria do pessoal. Exatamente. Todo mundo sendo feliz. Todo mundo sendo feliz? Todo mundo sendo feliz aqui, né? E o melhor caranguejo, né, Amaro? Da região, né, não? É só a Aline, né? É o que o pessoal tá dizendo, né? É só a Aline, né? Tá espalhando boato. Melhor praia, maior barraca que tem aqui na praia de Candeias, é a verdade. Nome do canal. Estendo pelo mundo. Aí tá certo, vou seguir lá, hein? O que você tem hoje aí? Eu tenho quiabada, feijão. Isso que é quiabada? É, quiabada com charque. E o que é uma quiabada? A quiabada é o quiabo, a gente corta ele em rodelinha, corta charque, aí faz aquele vinagretezinho, tudinho aí, bota aí, dá certo a quiabada. Os caldinhos ainda acompanham, né? Torresmo, ovo de codorna, azeitona. Ovo de codorna, azeitona, viu? É tudo isso. Quantos anos aqui? 25. 25 anos aqui? É, 25 anos, é. Na praia. Só trazendo felicidade pro povo. Exatamente, é, isso aí. Que praia linda! Que praia linda! Com essas pedras, isso aqui não são corais, são pedras. É muito diferente do Sudeste, praia do Rio de Janeiro. Sabe, água calma pra caramba, muito quente. Ó, agora eu vou trocar de roupa, vou dar um mergulho, porque esse dia vai ser incrível. Primeiro lugar, vamos começar pelas patas menores. Vamos comer patas de caranguejo aqui, Manguetown. Isso, você quebra na junta. A pata menor, você morde essa tampinha aqui. Tirou a tampa, com esse espaço aqui. Tira a junta de novo e só as patas. Ó, saiu todinho. Só isso? Olha. Só isso. Essa pata aqui? Tira aí na junta. Isso. Morde, agora você não, você vai morder essa tampinha que é um pedaço dela. Isso. Agora tira a outra junta, não mexe aí não. Tira a junta aqui. Isso, quebra aí. Isso, agora chupa. Aprendeu. Que delícia. A pata principal. Nós vamos usar o martelo dessa vez. Primeiro passo é quebrar essa junta aqui, que nós depois vamos comer. E essa daqui, ok? E nós vamos quebrar essa, vou guardar essas duas aqui por enquanto. A principal, uma batida, normalmente uma batida no lugar certo já quebra ela, tá? Aí. Uau! Simples assim. Aí você vai. Não, agora é o senhor. Aí quebra aqui, dá porrada aqui, não, na parte aqui. Aí você dá uma pancada firme no meio que ela quebra normalmente. Opa. Já quebrou.
Mas pra cá das armas, não dá muita não. Senão você destrói ele. É, tira aí, é. Olha aí, ó. Usa aquela garrinha, pega uma garrinha dessas aqui pra puxar aí de dentro. Uma pazinha. Olha, é mesmo, uma pazinha, ó. Mas é tudo é prática, né? É tudo prática. Aí a patinha ainda vira um garfinho, uma colherzinha, né? Exatamente. Ainda tem aqui, ó. Ele também pode ser feito ao fogo, Bem-vindo a Manguetal. Bem-vindo a Manguetal. Vai querer voltar aqui agora. Ô, rapaz. Hoje ele tá magro, tá? Aqui, isso aqui define o sexo dele, tá vendo? Isso aqui, essa tampinha? Esse é macho, porque só é autorizado pegar macho. A fêmea é redonda aqui, mas é proibido pegar... Esse é o nosso vendedor de ostras. Mostra aqui, Jupi, pra câmera aqui, essas ostras. Ostras frescas. É o que é isso? Ostra? É. Logo vamos ensinar pra o senhor ver como tá novinha. Essas são bem frescas. Eu já continuo com. Esqueci? E água. Marco lá pra ver como eu só assim agora. E faz o que com isso aqui? Bota só um salzinho aí, só. Não, botou limão? Só limão. Deixa eu botar aqui limão, só bota limão, pera aí. Os italianos me ensinaram a comer ela só com limão. Sem sal, sem nada. Vai lá, mete bronca. É mesmo? É. Vamos ver como é que é então. Pessoal de Veneza que me ensinou. Agora. Essa. Vamos pegar gema. Só com limão, essa é bastante aqui. Gastronomia de praia de Pernambuco. Só com limão, foi o senhor. Sensacional, né? De Veneza que me ensinaram. Do omelete do Monte São Michel. Ao caranguejo, do omelete do Monte São Michel, ao caranguejo. Ao caranguejo. Em Candeja, Boatão.